A paz do Senhor, meus amados. Vamos nos colocar em pé, por bondade. Abra sua Bíblia no Salmo de número 148. Salmo de número 148. E enquanto você abre, eu quero louvar a Deus pela sua vida aqui essa noite. Eu quero louvar a Deus porque você está representando a sua família e você veio no lugar mais agradável, o melhor lugar que um ser humano pode estar, é nos átrios do Senhor. A nossa saudação a você também que está nos acompanhando pelo sistema Gideões de comunicação. Estamos iniciando mais um culto no templo 7 da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, em Camboriú, Santa Catarina, sul do Brasil. E é bom ter você como nosso ouvinte. Salmo de número 148, diz o Salmo: Aleluia! Louvai ao Senhor do alto dos céus, louvai-o nas alturas, louvai-o todos os seus anjos, louvai-o todas as suas legiões celestes, louvai-o sol e lua, louvai-o todas as estrelas dos entes, louvai-o céu dos céus, e as águas que estão acima do firmamento. Louve o nome do Senhor, pois mandou ele e foram criados, e os estabeleceu para todo sempre. Fixou-lhes uma ordem que não passará. Louvai ao Senhor da terra, monstros marinhos e abismos todos, fogo e saraiva, neve e vapor, e ventos precelosos que lhe executam a palavra, montes e todos os outeiros, árvores frutíferas e todos os cedros, feras e gados, répteis e voláteis, reis da terra e todos os povos, príncipes e todos os juízes da terra, rapazes e donzelas, velhos e crianças, louve o nome do Senhor, porque só o seu nome é excelso. A sua majestade é acima da terra e do céu. Ele exalta o poder do seu povo, o louvor de todos os seus santos, dos filhos de Israel, povo que lhe é chegado. Aleluia! Que coisa linda são os salmos. E este salmo nos convida a adorar ao Senhor. Vamos orar? Acompanhando o pastor Ivandro Amorim, por bondade, vamos fazer essa oração inicial. Eu peço para que você faça jus ao lugar que você está. Você não veio aqui para conversar, você não veio aqui para fazer negócio, você não veio aqui para olhar o vestido, o terno, o sapato, o cabelo de cicrano, de beltrano. Eu creio que você veio aqui para adorar ao Senhor. Então vamos juntos, porque a boa notícia é que o Senhor já se faz presente no nosso meio. Aleluia. Paz do Senhor aos irmãos, vamos orar então, se você deseja reclinar sua cabeça. Maravilhoso e bom Deus, essa noite, Senhor, na sua casa, nós levantamos as nossas vozes para adorar o seu nome, Deus. Te damos graças por cada um dos seus filhos que vieram à sua casa para te adorar. Nós pedimos a ti, Senhor, em nome de Jesus Cristo, que tu venha ouvir a oração e a súplica de cada um deles, ó Pai. Porque viemos essa noite na sua casa para entregar os nossos corpos como sacrifício vivo e um culto racional, Senhor, a sua pessoa que é santa, maravilhoso Deus. E em troca de tudo isso, Senhor, pedimos a sua misericórdia para que venha atender, Senhor, os pedidos, as misericórdias, ó Pai. Para que venha tocar, venha alcançar os aflitos e os feridos, ó Deus. Também aproveitamos, Senhor, para entoar louvores ao seu nome, Deus. Abençoe os seus filhos, pois nós te adoramos em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Obrigado, pastor Ivandro. Podeis assentar. E juntamente com o presbítero maestro Elias, vamos acompanhar a nossa maravilhosa banda Arautos de Sião, na regência do maestro Marcos. Vamos adorar ao Senhor com dois hinos. E logo após, leitura da palavra, oração, e assim nós vamos vendo a ação de Deus neste lugar. Louvado seja o nome do Senhor. Saúdo a todos os irmãos, na paz do Senhor.
Vamos louvar o Senhor com o hino de número 231. Nós, o salvo do Senhor, caminhemos com valor. Ele guarda o coração, Cristo é a nossa salvação. Não foi com ouro que nos comprou Jesus, mas com seu sangue vertido lá na cruz. Nós que somos salvos, vamos sem temer, sempre por seu sangue o mal vencer. Pela morte de Jesus, recebemos vida e luz. Do abismo de horror, não temos mais nenhum temor. Não foi com ouro que nos comprou Jesus, mas com seu sangue vertido lá na cruz. Nós que somos salvos, vamos sem temer, sempre por seu sangue o mal vencer. Seguiremos o Senhor, pois nos guia o Criador, nos concede paz real, nos dá repouso eterno. Não foi com ouro que nos comprou Jesus, mas com seu sangue vertido lá na cruz. Nós que somos salvos, vamos sem temer, sempre por seu sangue o mal vencer. Tu que não tens salvação, abre já teu coração, deixa Cristo te salvar e para o céu te preparar. Não foi com ouro que nos comprou Jesus, mas com seu sangue vertido lá na cruz. Nós que somos salvos, vamos sem temer, sempre por seu sangue o mal vencer. Aleluia! Glória a Deus! Não foi com ouro que nos comprou Jesus, mas com seu sangue vertido lá na cruz. Nós que somos salvos, vamos sem temer, sempre por seu sangue o mal vencer. Na sequência de número 169. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Longe do Senhor andava, no caminho de horror. Pois Jesus não perguntava em que oria seu amor. Oh, porque Jesus me ama, eu não posso te explicar. Mas
mas a ti também te chama, pois deseja te salvar. No juízo não pensava, nem na minha perdição, nem minha alma desejava a eterna salvação. Oh, porque Jesus me ama, eu não posso te explicar, mas a ti também te chama, pois desejo a te salvar. Já cansado do pecado, fui aos pés do Salvador, e ali caiu o fardo de tristezas e de dor. Oh, porque Jesus me ama, eu não posso te explicar, mas a ti também te chama, pois deseja te salvar. Como é maravilhoso pertencer ao meu Jesus, ter a graça e o repouso, e ficar ao pé da cruz. Oh, porque Jesus me ama, eu não posso te explicar, mas a ti também te chama, pois deseja te salvar. Aleluia! Glória! Oh, porque Jesus me ama, eu não posso te explicar, mas a ti também te chama, pois deseja te salvar. Maravilha, vamos ouvir uma leitura da palavra de Deus pelo presbítero Edson, uma leitura e oração nesse momento. A paz do Senhor, meus irmãos, vamos nos colocar em pé para ler a palavra do Senhor e ver no livro de Isaías, capítulo 55, a partir do versículo 6. Aleluia. Vamos ver o que o Senhor tem para nos falar já desde o início nesse culto. Aleluia. Isaías, capítulo 55, a partir do versículo 6. Glórias a Deus. Nos diz a palavra: buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Deixe o ímpio o seu caminho e o homem maligno os seus pensamentos, e se converta ao Senhor, que se compadecerá dele. Torne para o nosso Deus, porque grandioso é em perdoar. Porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos os meus caminhos, diz o Senhor. Porque assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos, os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos. Porque assim como descem a chuva e a neve dos céus, e para lá não tornam, mas regam a terra e a fazem produzir e brotar, e dá semente ao semeador e pão ao que come, assim será a palavra que sair da minha boca. Ela não voltará para mim vazia, antes fará o que me apraz e prosperará naquilo que, para que a enviei. Porque com alegria saireis, e em paz sereis guiados. Os montes e os outeiros exclamarão de prazer perante a vossa face, e todas as árvores do campo baterão palmas. E em lugar do espinheiro crescerá a faia, e em lugar da sarça crescerá a murta. Isto será para o Senhor por nome, por sinal eterno, que nunca se apagará. Amém? Aleluia.
Vamos orar nesse momento. E já, de antemão, já quero pedir a todos que oremos, não esqueçamos daquele povo que está sofrendo lá no Haiti. Aleluia. Essa campanha que o nosso pastor colocou no ar, está fazendo para o SOS Haiti, eu creio que todos nós, quase todos nós, devemos ajudar aquele povo, porque é um povo sofrido já de longa data. E agora, nesses momentos, estão sofrendo mais ainda. Vamos orar. Deus e Pai Todo-Poderoso, graças te damos por esse culto, por esse dia, essa noite maravilhosa que aqui estamos. Senhor, abençoa a vida de cada um, abençoa nossas vidas. Sê conosco, Pai. Continue nos abençoando nesse culto. Que a tua palavra, que esses cânticos que são entoados nessa noite, que possam chegar até o teu trono, Pai. Senhor, abençoa nossos pastores, abençoa nossos ministérios. Sê com cada um dos teus filhos que aqui estão nesta noite. Porque estamos aqui, Senhor, para louvar e glorificar o teu nome. Pai, abençoa aquele povo, Senhor, que nós estamos orando por eles, Pai. Que tu possa salvar muitas pessoas lá naquele local, naquele lugar, naquele país, Pai. Jesus, abençoa e nos guarde. Em nome de Jesus, te agradecemos. Aleluia, amém. Obrigado, homem de Deus. Vamos nos assentar? Tome o seu lugar, louvando o nome do Senhor. E vamos cantar mais um hino de nossa harpa cristã, acompanhando, neste momento, o evangelista Gilmar. Paz do Senhor, irmãos. Paz do Senhor, irmãos. Amém. Aleluia. Estamos aqui, graças a Deus. Quantos que desejaram estar aqui não podem. Mas nós vamos louvar ao Senhor, hino de número 193. 193. Graças ao nosso bom Deus, que apesar da chuva, o calor, nos concedeu de estar na casa do Senhor. Um, nove, três. Cante. Se tu minha alma a Deus suplica e não recebe, confiando fica em suas promessas, que são muito ricas e infalíveis para te valer. Porque te abates, ó minha alma, e te comoves, perdendo a calma. Não tenhas medo, em Deus espera, porque bem cedo Jesus virá. Ele intercede por ti, minha alma, espera nele com fé e calma. Jesus de todos teus males salva e te abençoa dos altos céus. Porque te abate, ó minha alma, e te comove, perdendo a calma. Não tenhas medo, em Deus espera, porque bem cedo Jesus virá. Terás em breve as dores findas, no dia alegre da sua vinda. Se Cristo tarda, espera ainda mais um pouquinho e o verá. Porque te abate, ó minha alma, e te comove, perdendo a calma. Não tenhas medo, em Deus espera, porque bem cedo Jesus virá. Aleluia! Graças a Deus. Aquele que confia no Senhor, fique em pé. Fique de pé aquele que confia no Senhor. Glória a Deus. Coloque nele a tua confiança.
confia nele e ele tudo fará. Aleluia. Cante. Porque te abates a minha alma e te comove perdendo a calma. Não tenhas medo, em Deus espera, porque bem cedo Jesus virá. Glória ao nome de Jesus. Pastor Roberto. Obrigado, meu irmão. A igreja fica em pé por bondade. Vamos passar toda a direção ao nosso pastor presidente, pastor Cezino Bernardino. Maravilha. Pai do Senhor, meus irmãos. Os irmãos podem tomar assento. Nós vamos dar prosseguimento nesse culto em nome de Jesus. E nós queremos já ouvir uma palavra pelo um dos nossos evangelistas. O evangelista hoje terá dois pregadores. Primeira palavra do evangelista irmão Luiz, que vai trazer uma palavra. E depois vamos ouvir a nossa mocidade, que está se preparando para cantar, porque ainda faltam alguns jovens. E aí vamos continuar com o nosso culto. E por último teremos a mensagem final. Mas antes disso, temos alguma coisa nesse culto a realizar. Só queremos o seguinte, que os irmãos fiquem bem descontraídos para servir a Deus. Não fiquem endurecidos no banco. Não fiquem numa expectativa pensando que um anjo vai entrar aqui para mover as águas. Os irmãos devem abrir a boca e glorificar o nome do Senhor, porque nós temos razão para louvar a Deus. Nós estamos aqui em paz, com saúde, com tranquilidade, viu? Então, há razão de nós estar aqui alegres, felizes, louvando o nome do Senhor Jesus Cristo. Nós estamos numa batalha nesses dias, uma batalha terrível, e nós precisamos de louvar ao Senhor. Os irmãos sabem muito bem que Deus está descendo na terra através da sua mão pesada. Quando termina no Haiti o que aconteceu no mar, na Argentina, estão com medo, pensando que vai dar o mar remoto, porque houve um abalo sísmico também no litoral da Argentina de quase 7 graus. Apavorou toda a Argentina. Meus irmãos, isso está para acontecer em qualquer lugar. Nós estamos sentindo que Deus está revoltado com alguma coisa aqui na terra, porque nós estamos vendo um povo se afastando cada vez mais de Deus. Entendeu? E a Bíblia diz assim: chegai-vos a Deus, e ele se chegará a vós. Hoje foi o dia inteiro de consagração no rádio. Estivemos ali lutando, batalhando, vendo as imagens, chegando para nós notícias do Haiti. Coisas incríveis que está acontecendo. Caçambas derramando seus defuntos numa vala feita, improvisada aí, pelos haitianos cavando aí. E depois coloca seus cadáveres despejados como se despeja lixo. O pessoal do voodoo levantando a mão e ainda adorando Deus demônio. Entendeu? Por falta de conhecer Deus. Até quando a terra vai ficar assim? Será que nós vamos deixar Deus mandar os anjos, como mandou para Sodoma, e conversar com Abraão e dizer: Abraão, eu estou indo para Sodoma, que vais fazer lá, Senhor? Eu vou destruir toda a cidade. Mas você não pode destruir o justo com o ímpio. Não, eu não destruirei se tiver 50 justos. Mas se não tiver 50, tiver 40, pelo amor dos 40 eu não destruirei. Mas se não tiver 40, tiver 30, pelo amor dos 30 eu não destruirei. Mas meu Senhor, me desculpa, eu quero fazer mais uma pergunta, e vou fazer mais uma intercessão. Se não tiver 30, ter 20, não destruirás a cidade? Pelo amor dos 20 eu não destruirei. Permita-me mais uma vez, por favor. Se não tiver 20, se tiver 10. Aleluia.
cumprirás os 10 com os ímpios, o justo com os ímpios, pelo amor dos 10, eu não destruirei a cidade. E os anjos se foram. E o Abraão ficou com o Senhor lutando com ele. E daí a pouco os anjos chegaram e entraram na cidade de Sodoma. Aqueles dois varões bonitos foram entrando na porta da cidade. Encontraram o crente fazendo política na porta da cidade, sentado confortavelmente, como que nada estivesse acontecendo. Estava ele lá com suas filhas vaidosas, namoradeiras com ímpios. Estava lá tranquilo recebendo o povo, né? Que segundo diz, ele era como que um vereador que atendia o povo. E aí os anjos, quando se aproximaram dele, eles fez reverência. Esses homens não são diferentes. E ele disse: Ló, nós viemos com uma missão. Nós somos enviados de Deus. A cidade será destruída. Descerá fogo do céu e destruirá a cidade. E aí foram entrar na casa de Ló. E o povo da cidade, pequenos, jovens, meia-idade, velhos, foram tudo em cima daqueles homens, aqueles dois príncipes que entraram ali. E o Ló começou a dizer: não, meus irmãos, não me faça isso, por favor, respeite esses varões. E disse: eu dou as minhas duas filhas para vocês. Eu tenho duas filhas para dar para vocês, mas não me toque nos varões. E eles: não, nós queremos é os dois varões. E foram para agarrar Ló para destruir. Os anjos cegaram aqueles homens que eles rodavam em volta da casa, procurando a porta para entrar, mas não puderam entrar. Os anjos cegaram aquela gente. Dentro da casa, a luta começou. Ló, escapa-te por tua vida. Depressa, porque viemos com a missão, a cidade será destruída. E o Jó foi se amarrando. E lá pela alva, a alva vinha saindo. Os anjos viram que o dia amanhecer, e o Ló não se decidia. O Ló, amarrado com as coisas desta vida, pensando que não ia acontecer nada. Porque é sempre assim. É avisado. Não, mas Deus não vai fazer isso, não. Deus é bom. Deus não vai castigar ninguém. Isso não vai acontecer agora. É sempre assim, irmãos. Nós nunca acreditamos que vai acontecer as coisas piores agora. Deixamos para amanhã. Deus é longânimo. E Deus vai dizendo assim: eu estou guardando para um dia. Vocês estão brincando comigo. De repente vocês verão o que eu irei fazer. E os anjos pegaram Ló pela mão e abriram a porta da casa e disse: vamos. Saíram com ele para a rua e disse: olha, escapa-te por tua vida. Te esconde detrás do monte e não olhes para trás. E lá se foi a esposa de Ló amarrando o passo. É desse tipo de crente que vai amarrando o passo na sua vida espiritual. Ela encrenca. Irmãos, tem crente que se amarra tanto para servir a Deus, que no fim é uma encrenca. A gente começa: irmão, não faz isso, irmão, seu enjoado. Não faz isso, irmão, seu santarrão. Não faz isso, irmão, tu és exigente. Deus não é tão exigente assim. E vai amarrando e estragando a vida de outros. Mas de repente, o Ló se distanciou, mas as suas duas filhas não olharam para trás. E ela ficou como exemplo, porque a Bíblia diz, e lá detrás da montanha, o Ló olhou para trás, e aí viu a cidade em chamas. Quando é que nós só podemos olhar para trás para ver o mundo como é que está? Depois de estarmos escondidos detrás das montanhas celestiais. A igreja sobe, e lá a Bíblia diz: esconde-te pelo pouco de tempo, até que passe a ira. O nosso Deus não é só amor,
Nosso Deus é um Deus irado, e quando Ele se ira, o mar se levanta, o mar engole, a terra se abre, o vento sopra, os prédios caem, o fogo eclode, os vulcões explodem, e o habitante da terra passa a sofrer por causa dos seus pecados, por causa da sua dureza de coração. Irmãos, você não foi chamado para isso. Você foi chamado para louvar a Deus. Você foi chamado para glorificar o nome do Senhor. Você foi chamado para vir um culto, adorar o nome do Senhor Jesus Cristo. Você não veio para o culto para dizer, eu vou, e dentro de hora e meia o culto termina, eu já venho correndo para casa. Você veio para o culto para estar na presença do Senhor. E a Bíblia diz, não te apresses em sair da sua presença, porque o Senhor tem coisas maravilhosas para nós. Nosso Deus, às vezes é um Deus demorado, às vezes é um Deus já, entendeu? Então você tem razão de glorificar o nome do Senhor. Aí está esse povo, o dia inteiro nós gritando, o dia inteiro pedindo, o dia inteiro clamando, pedindo para socorrer os outros. Tomara a Deus que nunca aconteça com nós. Tomara a Deus que o mar nunca se levante para vir tragar esse pedaço de terra que é cheio de impiedade. Tomara a Deus, irmão Gilmar, que quando o mar se levantar, não encontre nenhum crente na beira da praia. Tomara a Deus que quando o mar se levantar, não encontre nossa juventude jogando basquete na beira da praia. Tomara a Deus que quando o mar se levantar, não encontre os obreiros jogando futebol no cantinho por aí. Tomara a Deus que quando o mar se levantar e Deus irá, não encontre o povo na orgia, passeando, vivendo de qualquer maneira, mas que encontre o povo na igreja, louvando o nome do Senhor, adorando Ele em espírito e em verdade. Deus está avisando, a trombeta está sendo tocada, e nós precisamos ter o ouvido aguçado para ouvir as trombetas que estão soando nesta hora. Acorda, crente, acorda, acorda, gente. Vamos acordar para louvar a Deus. Vamos acordar para ter prazer de servir ao Senhor. Vamos acordar para estar no culto cantando, adorando o nome do Senhor. Está arrasando você ficar mudo. Levanta os braços para cima, adora a Deus. Cultua o Senhor. Aleluia. Glorifica esse Jesus. Esse Jesus merece ser louvado, ser glorificado, ser adorado. Aleluia. Se Jesus entrasse por esse corredor afora para assistir o culto, que culto ele assistiria hoje? Que louvor você cantaria hoje? Que tipo de mensagem o Senhor ouviria hoje de alguém? Hein? Que tipo de língua ele estava ouvindo? Ele ia ficar sentado igual aos demais. Eu quero ver os meus servos se vão usar o dom que eu dei. E ele vai escutar o silêncio. Ele vai sair para fora. Entendeu? E vai assistir o culto lá fora. Porque dentro não houve lugar para ele. Aqui é lugar de adoração ao Senhor, de glorificação ao nome de Jesus. Quando Jesus chega, alguma coisa acontece. E se Ele está aqui, alguma coisa deve acontecer. Se Jesus está no culto, você tem que sentir a sua presença, a sua glória e a sua majestade. Amém? Bom, Luiz, antes que você vá entregar uma palavra rápida, nós vamos ouvir um cântico, então. Os adolescentes estão aí para cantar? Eu não vejo eles nos seus lugares. Ah, estão ali sentadinhos. Então os adolescentes vão louvar o nome do Senhor Jesus. Levante-se, adolescente, venha cantar o hino de adoração ao nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Adore a Deus, adore a Deus, adore a Deus, adore a Deus. O culto já começou. Os anjos vieram recolher o sacrifício do culto. Que sacrifício você veio fazer? O anjo veio recolher para levar perante o Senhor. Os jovens vão louvar o nome do Senhor, isto é, os adolescentes vão adorar o Deus dos céus, adorado com um cântico de louvor,
porque todos devem louvar ao Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Aleluias. Maravilha do céu. Um grupo de adolescentes Vida e Louvor cumprimenta a igreja com a paz do Senhor. Amém? Aleluia. Aleluia, recebe, Senhor. Recebe o cântico dos nossos adolescentes, Jesus. Aleluia. Maravilha. Aleluia. Maravilha. Oh, glória. Aleluia. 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 Ele ama você. Maravilha! Aleluia! Maravilha. Aleluia. Aleluia. Vocês não vão sentar. Eu quero que vocês fiquem tudo aqui nesse centro aqui. Todos os adolescentes aqui. Fique ali assim. Ó. Todos ali. Quantos pais tem aqui desses adolescentes? Quantos pais estão aqui? Eu quero que os pais se levantem. Os pais desses adolescentes, onde é que estão eles? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Onde demais?
Lá atrás também. Quantos adolescentes nós temos aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21. Tem um adolescente também. O filho do irmão Leira também está ali. 21 adolescentes. Quantos pais tem aqui presente? Hein? Onde estão os pais? Para onde foram os pais desses adolescentes? Hein? Você desculpa, irmão. Eu sou obrigado a fazer isso. Sou obrigado a chamar a atenção. Depois não quer que o adolescente termine o culto, ou na hora do culto, depois de cantar, sai para a rua. Precisamos mandar os filhos e ficar em casa e ir para outro lugar. É querer deixar a criança, deixar o adolescente à vontade. Vem honrar os teus adolescentes, teus filhos aqui. Eles precisam de oração, precisam de apoio. Eles precisam, porque é uma hora tão difícil desses meninos estão atravessando. Aleluia. A igreja fica em pé, por favor. Vamos dar um voto de confiança nesse adolescente, irmãos. Vamos dar um voto de confiança. E vamos dizer aos pais, por favor, venha ao culto. Acompanhe os teus filhos na igreja. Entendeu? É tempo de nós estarmos junto dos filhos na casa do Senhor. É tempo. Porque senão, os filhos saem daqui e vão para a praça. E aí então a praça tem crack, a praça tem maconha, a praça tem cocaína, a praça tem prostituição, a praça está cheio desses morceguinhos que estão por aí esperando as meninas na hora que o culto termina, né? Estão por aí, o chupim. Mas não tem quem cuide deles. Esperar só pelos porteiros, coitadinho. Que é quando os porteiros ainda exigem deles, os pais ainda ficam bravos. Hein? É tempo de nós despertar. É tempo de nós acordar. É tempo de nós se arrepender. É tempo de clamar ao Senhor. Topa a tua herança, ó Deus, nesta hora. Eu gostaria que os pais desses adolescentes viessem até aqui para nós fazer oração em favor deles neste momento. Nós queremos ver eles cantar bonito. Eles estão se formando. Daqui a pouquinho eles saem dali, desse lugar, e vêm para cá. Que é os jovens. Vem cá, pais, vem cá. Nós vamos orar pelos teus filhos que estão aqui. Nós precisamos orar por eles para que Deus guarde, para que Deus abençoe. Aleluia. Ora de nós ter cuidado do que é nosso. Se nós não cuidarmos do que é nosso, o inimigo vem, carrega, leva embora. É muito lugar para eles estar se perdendo por aí. Mas é hora de nós despertar e de apoiar, de vir junto também, para que o Senhor possa lhe abençoar, né? Lhe guardar. Aleluia. Sabe por que eu faço isso? É porque eu criei meus filhos assim. Eu estava junto com eles. Eu carregava eles de carrinho de madeira, carrinho de mão, na garupa da bicicleta. Lá ia com eles. Entendeu? Tive problema com alguns? Tive. Mas não que deixasse de cuidar deles, de orar por eles, de estar com eles na igreja, de levar eles para a casa do Senhor. Mas aí estão. Tem filho pastor, tem netos pastores. Hein? Quase toda a minha família está servindo ao Senhor. Uns mais fraquinhos, outros mais fortes. Todos estão servindo ao Senhor. Porque eu me esforcei. Um dia eu disciplinei o Rubens. Está ali, ó. Já cabelo branco aí. Mas eu tratei com meu filho. Mas ele não se desviou, não. Está aí, ó, servindo ao Senhor. Ele lembra do que eu fiz com ele. Porque eu queria que ele servisse ao Senhor direitinho, né? Mas ele está aí. Se o pai não fizesse isso, talvez aonde eu estaria? Não é verdade? Deus abençoe vocês, adolescentes. O Senhor ama vocês. O Senhor quer vocês. Vocês têm um futuro. O adolescente é o futuro, irmãos. É um botão de flor que está desabrochando. Não vamos deixar os besouros estar estragando esse botão de flor. Não vamos deixar a lagarta descer lá na raiz
desse pé de jasmim para prejudicar essa planta. Vamos zelar por eles para daqui a pouco eles extraírem o bom perfume ao cair da tarde. O jasmim sorte o perfume duas vezes no dia, ao cair da tarde e ao amanhecer. Aleluia! Jesus é maravilhoso. Vamos orar por eles, pastores. Se oramos por enfermos, se oramos por doentes, se oramos por pessoas que querem aceitar Jesus, nós vamos orar para abençoar os nossos adolescentes. O menino, o adolescente, filho do irmão Leila, por favor, onde é que está ele? A área da juventude está aqui em cima. É o outro. Porque ele tem dois filhos, né? Um está aqui, mas tem um outro adolescente. Venha para cá, querido. Seu pai quer que você venha aqui. A irmã Edneia abre uma menina aí do centro, ali, que não tem pai, não tem que estar. Dê uma. Irmã Edneia, venha cá. Venha dar licença. Porque não tem pai aí, ó. Venha cá. Irmãos. Crianças do abrigo estão aí. É. Os que estão ali no abrigo junto com o pastor Silas aí, que não tem pai, não tem mãe, estão por aí. Irmãos, vocês já assistiram algumas cenas do Haiti? Crianças isoladas na rua. Crianças sentadas em cima de cadáver. Crianças que ficaram sem teto e sem pai, sem ninguém. As ruas do Haiti está cheia dessa criança desamparada, desnorteada da vida. Mas os nossos estão aqui na igreja junto aqui, ó. Vamos abraçá-los e vamos proteger o que é nosso. Aleluia. Vamos fazer uma oração ao Senhor neste momento, pedir que Deus guarde e abençoe. Eu vou convidar o irmão Talino. Maltalino, vem cá fazer esta oração. Aleluia. Maltalino hoje tem neto também. Tem filhos e tem netos, né? A paz do Senhor, meus irmãos. Vamos orar nesse momento, né? Pedir a Deus que proteja esses adolescentes. Porque os tempos que nós temos passando não é fácil. Não é fácil, não. Mas o nosso Deus está conosco, Ele prometeu estar conosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Vamos orar, amado Deus e Pai. Nós estamos aqui, Senhor, na Tua presença. Estamos aqui na Tua casa, Senhor, para glorificar, para louvar, engrandecer o Teu santo e maravilhoso nome, Senhor. Amado Deus, aqui está esse adolescente que cantaram agora, glorificar o Teu nome, Senhor. Porque tu merece ser louvado, tu merece ser glorificado, tu merece ser exaltado. Dá a tua bênção sobre ele, Senhor. Guarda durante as suas vidas. Usa poderosamente, Senhor, que eles continuem glorificando o teu santo e maravilhoso nome. Pai eterno, nós estamos vivendo num mundo de muita ilusão, de muita perturbação. Mas, Senhor, tu és poderoso, tu és santo e tens prometido nos guardar. No mundo tereis aflição de tua palavra, mas disseste, eu venci o mundo e nós também vamos vencer no teu santo e maravilhoso nome, Jesus. Dá tua bênção sobre eles e guarda em nome de Jesus. Amém, Jesus. Amém. A Bíblia diz, abraça o filho e não irrita ele, não. Enquanto ele não se ira, abraça ele. Aleluia. Que Jesus abençoe vocês, garotada. Deus abençoe. Vocês é a alegria dos pais. E é a nossa alegria. Que Deus abençoe. Cante sempre. Venho sempre preparadinho para cantar o hino de louvor ao nome do Senhor. Nós vamos ouvir uma palavra para o irmão Luiz. Vem cá, evangelista. Fale alguma coisa. E depois a juventude vai cantar o seu hino também. Aleluia. Amados irmãos, eu quero vos saudar com a paz do Senhor. Eu quero convidar os irmãos
para uma leitura bíblica que se encontra no livro do profeta Jeremias. Jeremias, na verdade, é um verso bastante lido, que é o capítulo de número 33, e o versículo é o versículo de número 3. É bastante lido, e eu quero ler junto com os irmãos. Versículo de número 3, que diz assim: clama a mim e responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabeis. Eu quero, meus queridos irmãos, ficar aqui quando diz assim: clama a mim. Apenas essa parte deste verso: clama a mim. Mas nós precisamos entender o que é clamar. O que seria clamar? Clamar dá o sentido de pedir em voz alta. Clamar por alguém, pedir socorro, gritar, bradar e anunciar. E nós vamos encontrar em outros textos sagrados, quando nós encontramos lá no capítulo de número 14, se não me falha na memória, do Evangelho segundo escreveu São Lucas, que também é um texto, pregado, muito ensinado nas igrejas, mas a minha Bíblia diz que a palavra do Senhor, ela é nova a cada manhã. E sendo ela nova a cada manhã, eu tenho neste texto algo novo, porque ela é nova. Veja bem, ela não se renova. Mas por que que ela não se renova? Porque ela não envelhece. Só pode renovar aquilo que envelhece. A palavra do Senhor é nova a cada manhã, e ela não volta para Deus vazia. Antes, ela faz aquilo que apraz ao coração de Deus, ou seja, traz prazer ao coração de Deus. E esta palavra, ela tem uma mensagem direta para os nossos corações. Aleluia! Meus amados irmãos, e nós encontramos um texto em que se encontrava, um homem com uma capa vermelha nas costas. O Império Romano, antes do Império Romano, os saxãos, os ízates, os bretões, os sarmatianos, povos bárbaros, que matavam por prazer, matava para ver o tombo do indivíduo que ia morrer, matava por prazer. Então se levanta o Império Romano para fazer da humanidade um povo livre, pensando que ia livrá-los da prisão que estava prendendo aqueles povos. Então, olha, nós vamos levantar aqui um grande império. E aí, havia muitos cegos naqueles dias. Irmãos, vão encontrar em toda a história bíblica que havia muitos cegos. E a Associação dos Deficientes Visuais chegaram até ao Senado e disse: olha, nós não podemos mendigar, como é que nós vamos sustentar os nossos deficientes? Olha, então vou fazer o seguinte: vocês podem mendigar sim, mas vocês vão se assentar à beira do caminho, e eu vou dar uma capa de dentro
certificação para vocês. É a única coisa que vocês vão ter do Império Romano, é uma capa de identificação, dando o direito de vocês mendigar. Você precisa entender a palavra que Deus está te dizendo nesta noite. Talvez a única oportunidade que você teve em sua vida foi mendigar. Mas nesta noite, Deus está neste lugar para mudar a sua história. E Ele vai mudar. Deus muda a história. Deus muda a história. Deus restaura a vida. Deus restaura casamento. Deus restaura os lares que estão sendo destruídos. Aleluia. Aleluia. Deus restaura todas as coisas. E eu quero te dizer nesta noite que Deus restaura a tua saúde. Nós costumamos cantar um hino que diz assim, que Deus, Ele vai além da medicina. Nós costumamos cantar, Ele vai além da medicina, quando Ele estende a sua mão. Nós costumamos cantar, mas eu quero te fazer uma pergunta. Olha, não vou fazer a pergunta, olha aqui para mim. A pessoa começa a sentir alguns sintomas e ela vai lá no clínico geral, ele detecta alguma coisa, encaminha o paciente para o especialista faz mais alguns exames e fala, você está com problema no coração. Olha aqui para mim, quem está entendendo diga amém, aí fica fácil. Você está com problema no coração. Aí vai lá, depois de alguns exames, e fica lá um período internado. Aí ele leva, põe, como que chama? Para adormecer o corpo? Anestesia, muito obrigado. Aplica anestesia e você fica ali um corpo inerte. Aí ele pega, abre o seu tórax, com a máquina ele expõe o seu coração e o pulmão para fora, e ali ele faz a cirurgia. Não é assim que funciona? É. Mas, nós cantamos... que o nosso Deus vai além da medicina. E o que eu quero te dizer nesta noite, é que o Deus que você, o Deus que nós servimos, Ele troca o coração do peito, sem abrir o peito. Ele vai lá dentro do tórax do homem. E aquele problema que está no seu coração, Ele cura sem abrir. E se Ele não abre, Ele não precisa fechar e não deixa cicatrizes. Aleluia! Eu creio no poder do Evangelho. Eu creio no poder da Bíblia. Jesus Cristo falou, o Espírito do Senhor já vai estar sobre mim. Pois Ele me leia na tua Bíblia. Aleluia. Aleluia. Eu sinto, sabe, irmão, eu sinto aqui uma glória na minha alma. Eu não faço esboço, irmão. Eu prego. O pastor não me avisou também não. E não faço esboço. Não, mas uma coisa eu sei, que Jesus está aqui nesta noite, e Ele está mudando vida, Ele está curando. Deixa eu te dizer uma coisa, Ele está restaurando ministério nesta noite. Deixa eu te dizer uma coisa. Deixa eu te dizer uma coisa, você não acredita que tu é homem de Deus? Você não acredita na tua chamada? Você não acredita que Deus te ungiu? E que alguém te impôs a mão sobre você e consagrou você ao santo ministério? Então por que você está desesperado, cabisbaixo, semblante caído? A Bíblia diz que para tudo há um tempo determinado por Deus.
deixa eu te dizer uma coisa. Vou virar para cá aqui. Dá licença, igreja, por favor. Escuta o que eu vou te dizer. Tem coisa que não dá para esconder. Moisés foi um caso desse, eu não posso falar sobre isso agora. Eu tenho que voltar aqui no cego ainda. Olha aqui para mim. Um certo cidadão vendia leite. Sabe aquele cidadão que produz leite lá no sítio? Aí ele levava o leite lá na beira do caminho, o caminhão pegava e levava. Aí um dia, o dono do caminhão que levava o leite para a cidade, chegou para o caminhão, para o produtor e disse assim: você põe água no leite? Não, imagina. Olha aqui para mim. Tem coisa que não dá para esconder. Mas hoje ou amanhã vem à tona. Você sabia que o milho você vê crescer, a batata, você tem que acreditar que ela está debaixo da terra e vai dar, vai produzir. Aleluia! Tem coisa que hoje ou amanhã vai vir à tona. Mas hoje ou mais amanhã, a obra de Deus, ela é completa. Quando Deus chama, chama. Quando Deus envia, envia. Quando Deus unge, unge. Quando Deus consagra, consagra. E operando eu, ninguém impedirá. Aleluia! Xarama, xarabagai. Eita maravilha! Xaramacan, chou de for, de crama, mai, chou de rando e de bai. Aleluia! Não, eu não ponho água no leite. Aí aquele camarada que pega o leite na beira do caminho ali falou: então o que, que esse peixinho está fazendo aqui dentro da cumbuca de leite? É que todo dia de manhã ele chegava, passava na beira do rio e colocava água no leite. Aquele dia foi um peixinho. Não tinha como esconder que ele colocava água no leite, porque veio à tona, se tornou visível. Aleluia! Você tem que entender o que eu estou te dizendo. Deus falou para Abraão assim: olha, eu vou engrandecer o teu nome. Agora olha na história bíblica, no Novo Testamento é um dos nomes mais citados em toda a Bíblia. Vou voltar aqui, mais dois minutos. Vou voltar aqui. Voltando ao tema, ele tira, bom, vocês já entenderam que ele tira o coração do peito sem abrir o peito, ele tira o câncer do útero sem mexer no útero, ele tira o câncer do estômago sem mexer no estômago, ele tira o câncer da cabeça sem abrir, tá? Ele vai lá, porque foi ele que te fez. Salmo de número 139 diz que o Senhor nos conhece, o nosso rim, o nosso sentar, o nosso levantar, e de longe conhece os nossos corações, ele conhece a intenção do nosso coração. A palavra não saiu à boca e ele tudo conhece. A única oportunidade que deram para ele foi uma capa. Aí começou a clamar, ele começou a ouvir assim: ué, quem é que está vindo aí? Poderia abrir um parênteses aqui, mas não vai dar para fechar. Quem é que está vindo aí? Olha, é Jesus. Quem? Jesus. E o que é interessante é que ele começa a clamar assim. A Bíblia diz assim: e ele clamou: Jesus, filho de Davi. Quando falava Jesus, filho de Davi, o Senhor sabe o que estava dizendo: Jesus, o Messias. Jesus, enviado. Jesus, rei de Israel. É isso que ele estava dizendo. E aí a multidão, que eu não posso pregar sobre isso aqui agora. Aí a multidão começou: ei, não fica quieto, ceguinho. Não vai perturbar o mestre. Deixa o homem quieto. Hã? Olha aqui para mim. Oh, se eu pudesse, olha aqui para mim. Ei, a tua bênção está tão perto e ninguém vai impedir você de tomar posse dela. Vou parar aqui. Está tão perto. Aleluia, está tão perto, irmão. A gente sente até o gosto dela. Hã? A minha vitória hoje tem sabor de mel. Tem sabor de mel. Tem sabor de mel. A minha vitória hoje, ela tem sabor de mel. Está tão perto. Quem está aí? É Jesus. Ele começou a reclamar mais ainda: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E aí nós vamos encontrar lá em 10, 12 de Josué, que Josué, quando orou, não vou entrar na guerra teológica, sabe o que é teologia? Foi a terra que parou, foi o sol, foi a terra, foi a lua. Eu não vou falar sobre isso aí.
tá? Mas é aquela coisa ali, e Josué orou, e diz a Bíblia que o sol parou e a lua se deteve. Muito interessante isso, não é? O sol parar através da oração de um homem. Mas aquele cego fez o Criador do sol parar. Bom, a lua parou, o sol parou, aquele cego parou, e eu paro também e devolvo a palavra para o senhor. Muito obrigado. Aleluia. É. Homem do seu bom tesouro lhe tira coisas boas. Juventude, vai louvar o nome do Senhor, adorando ao nosso Deus, porque Ele merece toda honra, toda glória, todo louvor. Você já viu? Tem coisa escondida por aqui, entendeu? Aleluia, Jesus é maravilhoso. A juventude vai louvar o nome do Senhor de todo o coração. Logo após, pastor Roberto estará fazendo a apresentação dos nossos visitantes, que tem bastante aqui essa noite, visitantes ainda estão chegando, e nós vamos continuar esse culto, porque esse culto ainda vai dar um rebuliço, viu? Aleluia! Nós estamos aqui para deixar Deus fazer o que Ele quer. Amém? Aleluia! Sacerdotes não podem parar, tinha que ter a campainha e as romãs. Na medida que ele se movia, as campainhas batiam, né? Quer dizer, sacerdote está vivo. Sacerdote está vivo. Então, cada vez que você dá um glória a Deus, você não está morto, está dando sinal. Eles estão vivos. Eles estão vivos. Ainda a glória. Vamos ouvir a mocidade cantar. Aleluia. O coral da Amados se saúda a todos os irmãos com a paz do Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Maravilha, Pai. Eu não vou me conformar, tenho que te perguntar o que aconteceu. Não tem problema se você não quer falar, mesmo em silêncio o Senhor quer te escutar. Melhor assim, Deus vai te consolar. Num momento como esse, é normal alguém te criticar. E você se sente um grão de areia na beira do mar. Mas é aí que Deus te honra e assim te põe de pé. Aleluia. Acredite, meu irmão. Senhor, é pela fé que você vai trazer de volta o que o diabo te roubou. Aleluia.
Maravilha! Vamos agora nesse instante, pastor Roberto será fazendo a apresentação dos nossos queridos irmãos. Muito bem, a igreja de Camboriú se sente honrada por receber alguns irmãos e está conosco essa noite da cidade de Corumbá, Mato Grosso do Sul, pastor João Martins e família. Coloque-se em pé por bondade. Acompanha o nosso pastor, sua esposa e alguns familiares. Parece-me isso que chegou ao meu conhecimento. Que bênção, muito obrigado, pastor. São obreiros também que estão com o senhor? Pastores também, que bênção. Sejam bem-vindos, muito obrigado. Podeis assentar. O pastor Cizino pede para que o senhor, os pastores, se desloquem até o púlpito por bondade. José Pereira e esposa, da cidade de Curitiba, presbítero da Assembleia de Deus. Olha que bênção. Muito obrigado, podeis assentar. Também está conosco a Isadora e o seu noivo Tiago, ali de Taubaté. A Isadora é filha da missionária Elba. Fiquem em pé por bondade. Estão ali com a juventude. Que bênção. Muito obrigado, podeis assentar. Está conosco também o senhor Márcio e família, aqui de Balneário Camboriú. Onde está? Está ali na galeria. Que benção. Que bom tê-los conosco. Também da cidade de Curitiba, o cooperador Igor e esposa Sônia e filho, a filha Júlia, da Assembleia de Deus. Onde estão? Olha que benção. Maravilha, uma princesa acompanhando o casal. Da cidade da Assembleia de Deus de Areópolis, São Paulo, o nosso querido presbítero Claudimar da Silva e família. Onde está o nosso irmão Claudimar? Olha que benção. Maravilha. Estão conosco também Denis e Mateus, que são filhos do missionário Valdivino. Onde estão? Olha que benção. Maravilha. Presbítero Claudimar e família, que vieram para a despedida do missionário ali. São gideonitas fiéis. Estão aonde, por bondade? Já foram apresentados, são o da carta. Muito bem, da ala direita, temos alguém que está nos visitando? Queira se manifestar com a mão, ali temos uma irmã, lá atrás outros irmãos, casal, aqui também, senhores, algumas senhoras, que bênção. Aqui das duas alas esquerdas, temos alguém que, olha, um grande grupo de pessoas, que bom. Na galeria temos alguém que nos visita, eu creio, olha, temos um grupo de irmãos lá atrás. Vamos nos colocar em pé, meus amados, e vamos dar aquela saudação de bem-vindo, aquela saudação que faz com que os irmãos voltem e nos visitem sempre e cada vez mais. Vamos lá? A sogra do presbítero Laudevico também está nos visitando, a irmã. Irmã Lindaura, onde está a irmã Lindaura? Está ali, por isso que o presbítero Laudevico está sorrindo hoje. A sogra tem. Vamos dar aquele bem-vindo então. Sois bem-vindos em nome de Jesus. Amém e amém. Volte sempre e traga mais alguém. Cumprimente o irmão que está do seu lado. Cumprimente os nossos visitantes. Isso. Dê aquele abraço e diga: olha, nós estamos, maravilha, unidos para adorar o Senhor na sua casa. Aleluia. Glória seja dada em nome de Jesus, que vive para sempre. A banda de música e a igreja, louvando o nome do Senhor. Enquanto a banda de música toca e a igreja louva o Senhor com o hino da harpa, que o nosso maestro vai dizer o hino, os coletores vão fazer os trabalhos de arrecadação, a oferta do culto que faz parte da adoração e a liturgia do culto. Agora, um avisozinho para os irmãos, que foi apelado essa tarde também, e pedido para os irmãos, nós usamos o rádio e pedimos, você que não telefonou, e você que não foi ali nos estúdios, levar a sua participação para os irmãos haitianos, se você trouxe, você não coloca na salva, porque essa oferta é uma oferta especial. O dinheiro da salva que você vai colocar é o dinheiro da oferta do culto.
Mas se você trouxe alguma coisa, estou pedindo R$50 por cada irmão. Eu quero 1.000, pelo menos, 1.000 irmãos aqui de Camboriú com R$50 para nós ajudar. Eu estou fazendo levantamento para ver quantos irmãos já trouxeram esse dinheiro. Hoje foi um desfile de gente no estúdio da rádio. Foi uma coisa muito linda. E a gente ficou feliz porque os irmãos participam desse apelo que a gente faz, desse pedido de socorro para os irmãos haitianos. Então, irmãos, você que se trouxe hoje, e se você não trouxe em espécie, se você não trouxe o talão de cheque para doar, as máquinas, nós temos aí a máquina do Credicard, né? E também o Visa, Mastercard, e Visa. Nós temos aí também, se os irmãos quiserem fazer isso, pode fazer até parcelar em 2, 3 vezes também. O que nós queremos é que você não fique de fora, que você participe desse grito, desse clamor, desse pedido de socorro. Eu quero de Camboriú 1.000 irmãos, mas o pastor Jorge me repreendeu. Ele disse, você pede muito pouco, pastor, por isso que você ganha pouco, você deve dizer 2.000 irmãos. Pastor Zinho, 2.000 irmãos de Camboriú, nós temos quase 10.000 crentes aqui nesse campo, você pede só 1.000? Bom, os outros dão quanto queira, 200, 300, 100, 10, 30, mas de 50 eu quero 1.000, pelo menos, e 15.000 irmãos, espalhados pelo Brasil e fora do Brasil. Essa campanha vai ter a sua duração por alguns dias, e nós queremos fazer essa conclusão. Essa semana está viajando uma caravana para o Haiti, os irmãos que vão levar socorro para os irmãos haitianos. Vai o pastor Silas, vai o pastor Alexandre, e vai mais o casal, que vai se mudar para lá, Valdivino e a esposa, vão se mudar lá. Não sei se eles chegando lá não vão querer vir de volta no mesmo avião, né? Porque a situação lá é dramática, mas nós estamos querendo que eles vá para ficar. Vão ficar para atender, vão ficar para socorrer, vão ficar para orar por aquele povo, para visitar para aquele povo, visitar aquelas crianças. Vamos fazer, prometemos de fazer um galpão dentro das possibilidades, se entra as finanças, vai ter condição de nós fazer, para eles cuidar daquelas crianças lá também. Está certo? Então, irmãos, não fica alheio a esta necessidade. Dispõe, faça um sacrifício. Essa semana você, em vez de comprar 2 quilos de carne, você compra menos. Vamos fazer uma comida mais simples e vamos procurar fazer uma economia para ajudar essas pessoas que estão comendo barro com água. Quando tem, quando não tem, não come nada. E agora, nessa situação dramática que está acontecendo, que eu não preciso nem explicar para os irmãos estão vendo pela televisão. Hoje, enquanto nós estávamos no programa, desde as 9 até agora, às 4 horas da tarde, estava chegando mensagem para nós pela internet, de mais acontecimentos que estão acontecendo. Podemos presenciar caçambas carregaram os cadáveres numa vala, entendeu? Cavada no chão, e aqueles cadáveres. Só se viu isso no tempo que o Hitler matou os judeus. Colocar os cadáveres em vala e incinerar a eles. Só. Eu quero ver o que é que vai acontecer quando isso começa a putreficar, ficar podre. O que vai acontecer, irmãos? Porque a terra que vai cobrir não vai aguentar a podridão. Vai explodir também. Você já pensou que coisa terrível? Empurrar cadáver de caminhão assim, de caçamba para dentro. Lá foi pai, lá foi mãe, lá foi filho, lá foi criança, lá foi velhinhos. Afinal, foi gente rica, foi gente pobre, ali não teve para onde escolher. Coisa triste. Mas nós queremos fazer a nossa parte. Não podemos fazer tudo. Não, é impossível. Louva a atitude da Itália que perdoa a dívida do Haiti. Né? Essa tarde foi publicado. A Itália perdoa não sei quantos milhões de euros que o Haiti devia para eles. Então, é uma maneira de ajudar. É uma maneira de abençoar aquele povo. E nós, como não emprestamos nada para o Haiti, ele não está nos devendo nada, mas nós é que devemos para ele o amor, então nós estamos mandando alguma coisa. Além dos nossos 30 missionários que temos lá,
nós estamos enviando alguma coisa para eles também. Eu peço encarecidamente, os irmãos, atenda o clamor, atenda o clamor. Eu quero que você seja solidário a isso. Não coloque na salva a oferta que você vai mandar para o Haiti. Dá a oferta do culto e a que vai dar, mandar para o Haiti. Você entra na secretaria ou entrega para o porteiro, de essa aqui é para o Haiti. Entrega separado lá para o pastor Cezino. Tá bom? Essa semana eu preciso de arrecadar esse dinheiro para poder mandar. Porque muitos irmãos estão mandando, mas é pelo cartão de crédito, é mandar pelo carnê. Então vai demorar um pouquinho a chegar. Mas os irmãos daqui que estão entregando dinheiro vivo. Eu louvo o nome do Senhor pela atitude de todos, até criancinha está fazendo isso. Isso é muito maravilhoso, é muito bom. Esta é a hora de nós nos unirmos e fazer a nossa parte. Nós vamos, neste momento, cantar o hino junto com a banda de música. Quem vai cantar neste instante? Maestro, irmão Elias, venha cantar o hino de número 48. Cantamos junto com o irmão Elias e a banda de música, o hino de número 48 da nossa harpa cristã. Aleluia! Quando lá do céu descendo para o seu Jesus voltar, e o clarim de Deus a todos proclamar que chegou o grande dia do triunfar do meu rei. Eu por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia, todos cantando com alegria, do triunfar do meu rei. Quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus, eu lá estarei. Nesse dia, quando os mortos aonde a voz de Cristo ouvir, e do seu sepulcro vão de ressurgir, os remidos reunidos logo aclamarão seu rei. Eu por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia do triunfar do meu rei. Quando dia, pela graça de Jesus, eu alçarei. Pelo mundo rejeitado foi Jesus, meu Salvador. Desprezaram, insultaram meu Senhor. Mas faustoso vem o dia do triunfar do meu rei. Eu por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia do triunfar do meu rei, quando enfim chegar o dia, pela graça
de Jesus eu lá estarei. E mim mesmo nada tenho em que possa confiar, mas Jesus morreu na cruz para me salvar. Não somente nele espero, dele sempre esperarei, pois por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia do triunfar do meu rei, quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei. Aleluia! Glória! Maravilha! Glória! Quantos glória estão esperando a volta de Jesus? Oh, glória! Nem todos estão esperando. Que ele vai voltar, vai. Glória, aleluia. Quando enfim chegar o dia do triunfo do meu rei, quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei. Aleluia! Maravilha! Jesus está voltando. O que, que vamos dizer? Ora vem, Senhor Jesus. Jesus está voltando. Não, vocês não entenderam. Os preparados têm que responder. Jesus está voltando. Está fraco ainda, o povo não está preparado ainda. Jesus não vem ainda não. Por favor, ainda dá-nos um tempinho, por favor, Jesus. O povo está respondendo muito fraco, com medo de ficar no arrebatamento. Mas que ele vai vir, vai vir. Vem cantar um hino, minha filha, vem. Vem louvar o nome de Jesus aqui, moça. Aleluia! Deixa Deus trabalhar nessa noite no teu coração, na tua vida. Deixa Deus falar com você, e você saiba que é você mesmo que vai sentir o arrebatamento. É nós que vamos subir, não é outra gente, mas é a igreja de Jesus que vai ser levada para o céu no arrebatamento, na hora em que Jesus virá como relâmpago que sai do oriente, se mostra ao ocidente, assim será a volta de Jesus, o nosso grande mestre. Aleluia! Vamos ouvir o hino que a nossa jovem vai entoar para louvar o nome santo de Jesus. Depois o pastor Alexandre vai cantar o hino. Aleluia. E vai entregar o recado de Deus essa noite. Eu escalei ele para pregar essa noite. Então, meus irmãos, nós vamos ter uma mensagem de Deus aí, que Deus vai falar conosco de uma maneira, aleluia, muito especial. Vamos ouvir o hino que a irmã vai cantar. Paz do Senhor a todos, amém? A paz do Senhor a todos, amém? Amém, glória a Deus. Número 11. Aleluia. Glória a Deus. Maravilha. Santo é o teu nome, Jesus. Aleluia. Aleluia. Santo, santo és tu, Jesus. Aleluia. Aleluia. Aleluia.
Jeová. Movimenta as águas, Senhor. Aleluia. E Jesus desceu ao mundo. Para mostrar ao pecador o verdadeiro amor, negou-se a si mesmo, deixando a sua glória, mudando a história de um mundo sem amor. Quanto amor, aleluia, nos revelou a cruz, amor de Deus, aleluia, expresso em Jesus, amor que traz a paz. Amor que se doou, não se prendeu aos céus. Aleluia! Amor que toca minha alma. Me leva às nuvens altas do mar. Aleluia. Fico distante. Amor que muda o homem. O amor de Jesus. Aleluia. Oh, glória. Aleluia! Oh! Aleluia! Oh, glória! Maravilha, Senhor! Aleluia! Amor que toca minha alma. Aleluia. Me leva às nuvens altas do mal. Fico distante. Aleluia. Jesus é maravilhoso. Seja louvado o nome do Senhor, que vive para todos sempre. Vamos ouvir então pastor Alexandre cantando o hino e logo em seguida entregando o recado de Deus para todos nós. Pastor Alexandre está viajando para o Haiti também. Esquecemos de apresentar a nossa missionária que está no Rio Mossoroca, no Amazonas. Por favor, levante aí, por favor, moça. Aí está a nossa irmã Iraíce. Deus te abençoe, minha querida. Aleluia. Aleluia. Cumprimentos, irmãos, com a paz do Senhor. Estamos felizes nessa noite porque estamos na presença do nosso Deus Todo-Poderoso. Vamos louvar ao Senhor. Vamos começar desde o início. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Enquanto eu canto, você adora o Senhor Jesus. Trocaram Jesus por um homem, ladrão malfeitor. Gritaram bem alto, libertem, soltem Barrabás. Foi como dizer não queremos
o bom Salvador. Trocaram Jesus pelos escravos de Satanás. Mataram Jesus. Mataram Jesus. E desprezam tua morte, trocam Jesus pelo mundo e os seus prazeres, mas a tua igreja te aceita e crê no seu sangue. Quantos aqui são gratos ao Senhor pelo sacrifício dele na cruz? Aleluia, aleluia. Glória a Deus. Oh, aleluia. Tem gente que ainda chora a morte de Cristo e lembra das suas feridas como pobre coitado. Mas ele sofreu e morreu para que fôssemos livres. E ressuscitou e no céu com seu Pai ele vive. Ressuscitou. Ressuscitou. Aqueles que aceitam e creem no sangue do Senhor Jesus, levanta sua mão ao céu e adore o Senhor. Oh, glória a Deus! Louvado é o nome de Jesus. Gostaria que vocês se colocassem em pé nesse instante. Eu quero aqui agradecer a Deus por essa rica oportunidade que Ele me concede de nessa noite estar aqui para transmitir algo da parte do Senhor Jesus. Abra sua Bíblia comigo no Evangelho de São Marcos, no capítulo de número 13 e o versículo de número 24. Eu não sei você, mas eu já sinto a presença do Espírito de Deus aqui neste lugar. A glória de Deus se manifesta aqui nesta noite. Há uma presença maravilhosa do Espírito de Deus. São Marcos, no capítulo 13, o versículo 24, nos diz: Ora, naqueles dias, depois daquela aflição, o sol se escurecerá, e a lua não dará a sua luz, e as estrelas cairão do céu, e as forças que estão nos céus serão abaladas. E então verão vir o Filho do Homem nas nuvens com grande poder e glória. E ele enviará os seus anjos e ajuntará os seus escolhidos, desde os quatro ventos, da extremidade da terra até a extremidade do céu. Aprendei, pois, a parábola da figueira. Quando já o seu ramo se torna tenro e brotam folhas, bem sabeis que já está próximo o verão. Assim também vós, quando virdes suceder estas coisas, sabei que já está perto as portas.
Na verdade vos digo que não passará esta geração sem que todas estas coisas aconteçam. Passará o céu e a terra, mas as minhas palavras não passarão. Mas daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos que estão no céu, nem o Filho, senão o Pai. Olhai, vigiai e orai, porque não sabeis quando chegará o tempo. É como se um homem partindo para fora de sua terra, deixasse a sua casa e desse autoridade aos seus servos, e a cada um a sua obra, e mandasse ao porteiro que vigiasse. Vigiai, pois, porque não sabeis quando virá o Senhor da casa. Se à tarde, se à meia-noite, ou se ao cantar do galo, se pela manhã. Para que, vindo de improviso, não vos ache dormindo. E as coisas que vos digo, digo-as a todos. Vigiai. Sente-se adorando e exaltando o nome do Senhor. Ele vem, ele vem, ele vem. Ele vem. Ora baixar a gamandara. Queridos e amados irmãos, nós estamos vivendo o preliminar da volta de Cristo Jesus a este mundo. De tudo que estamos vendo, de todos os sofrimentos, a terra está gemendo, o mundo está gemendo. Quando os seus discípulos, juntamente com Jesus, saíram do templo após Cristo estar dando o sermão no templo, os seus discípulos, quando saíram para fora do templo e olharam toda a magnitude do templo, eles ficaram estarrecidos e olharam para o mestre e disseram: mestre, olha a estrutura do templo. Era como se ele estivesse dizendo: mestre, olha como é lindo, olha como é maravilhoso, olha os desenhos do templo, olha a estrutura dele. E Jesus olha para aquele templo e diz: realmente é lindo. Quem sabe Jesus até mesmo se admira juntamente com seus discípulos, mas ele olha para os seus discípulos e diz: olha, em verdade vos digo que não ficará pedra sobre pedra que não seja derrubada. Cristo já tinha do seu regresso para os seus discípulos antes mesmo dele ser assunto ao céu. Depois de fazer a sua obra determinada na terra, de pregar, de ensinar, de salvar o perdido, de demonstrar o maior ato de amor que a humanidade já pôde ver, que quando os homens o levaram para a cruz, o Calvário, mesmo sem pecado, tanto que Pilatos não quis julgá-lo porque não viu nele culpa alguma, e deu na mão do povo para julgar, e o próprio povo que tinha recebido milagres dele, julgaram e preferiram soltar a Barrabás e mataram a Cristo no madeiro. Mas isso era para que se cumprisse a obra salvadora de Cristo, para que eu e você tivéssemos salvação, para que eu e você estivéssemos aqui nessa noite. E após ele morrer na cruz do Calvário, a Bíblia diz que o homem chega, José de Arimateia tira Cristo da cruz e coloca dentro da sua sepultura. E a Bíblia diz que colocam dois guardas ao lado da porta da sepultura para que guardassem o corpo, para que não viessem roubar o corpo. Mas a morte, nem o guardas, nada pôde deter Jesus Cristo de ressuscitar ao terceiro dia. E a Bíblia diz que ele ressuscitou ao terceiro dia, ele deixou uma ordem aos seus discípulos: vá adiante de vós para a Galileia, porque eu vou me aparecer a vocês. Primeiro Cristo aparece a algumas das pessoas que ali estavam. Aparece a Maria, aparece alguns dos seus discípulos. E quando elas comentavam, quando comentavam com entre eles que haviam visto ressuscitado, não acreditavam.
Mas Cristo um dia apareceu para todos que estavam sentados à mesa e lançou-lhe em rosto a incredulidade e falou-lhes alguma coisa. Dentre das coisas que ele falou, ele disse: ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Porque quem crer e for batizado será salvo, e quem não crer será condenado. E ele disse: eis que estou convosco todos os dias, até a consumação do século. Eu vos enviarei um consolador que estará convosco. E a Bíblia diz que Cristo enviou o Espírito Santo que está conosco, e ele está falando conosco todos os momentos. Mas, queridos, antes mesmo de tudo isso acontecer, Jesus já olhava para os seus discípulos e olhava para aquelas gentes e dizia que ele voltaria com poder e com grande glória, que o arrebatamento seria uma realidade. E devido ao homem estar se distanciando de Deus, devido à sua natureza pecaminosa, a forma de que Deus encontrou para restabelecer a comunhão do homem para com Deus foi o sacrifício de Jesus Cristo na cruz do Calvário. Hoje não é necessário mais você pegar um boi. Hoje não é necessário mais você pegar um cordeiro. Hoje não é necessário você pegar mais pombos. Hoje não é necessário você pegar ofertas de manjares para fazer sacrifício para a remissão dos teus pecados, porque o preço do teu pecado já foi pago na cruz do Calvário. Quando você dobra o seu joelho e conta para ele, ele te perdoa, ele te liberta. Não vos assusteis. Não vos assusteis com tudo que está acontecendo no mundo. É necessário que tudo isso aconteça. Mas isso são sinais da volta de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Capítulo 13, versículo 4 diz: diz-nos, Senhor, quando sucederão? Que sinais haverá dessas coisas? Quando isso vai começar a se cumprir? E Jesus, respondendo-lhes, começou a dizer: olhai que ninguém vos engane, porque muitos virão em meu nome dizendo: eu sou o Cristo, e enganarão a muitos. Surgirão muitos cristos, falsos deuses. Surgirão muitos que entrarão como se fosse o próprio Senhor, operando sinais, operando prodígios, operando maravilhas. Homens se julgarão e escreverão seus nomes na história, dizendo que é o Cristo que desse século. Não sei se eu já falei aqui nessa igreja, mas se não falei, vou retornar a falar. E se já falei, vou repetir. Se você tem acesso à internet, vá ao YouTube e digite Jesus Cristo, o homem, e você vai ver uma reportagem de Cabrini, da Bandeirantes, e você vai ver um homem que se julga Jesus Cristo, nos Estados Unidos, com mais de 3 milhões de seguidores, pelo mundo já, bate no peito com todas as palavras, e diz que é o Cristo, que é o homem que morreu na cruz, para perdoar o pecado de muita gente. E sabe que existem milhares e milhares de pessoas que estão seguindo esse homem? O ser humano por si mesmo, ele tem uma necessidade de salvação da sua alma. A sua alma, ela procura se apegar em alguma coisa. É por isso que na Índia, enquanto não conhecem a Cristo, o verdadeiro Jesus, as multidões e multidões de pessoas recorrem a uma vaca, recorrem a um rato, recorrem a um rio, recorrem a 33 mil deuses, falsos deuses, falsos cristos, a fim de salvar a sua própria alma. O ser humano, ele vai em busca de algo para
salvação da sua alma. Mas nós somos detentoras da palavra verdadeira, aquela palavra que há de nos levar para o céu, aquela palavra que nós podemos olhar para a Bíblia e dizer que tem um reino preparado desde a fundação do mundo, e que por intermédio de Jesus Cristo, o nosso Salvador, nós vamos alcançar a eternidade. Falsos cristos que se levantam para enganar a muitos. Se prosseguirmos a leitura do capítulo 13, veremos no versículo 7 dizendo: e quando ouvirdes de guerras e de rumores de guerras, não vos perturbeis, porque assim deve acontecer, mas ainda não será o fim. Quando nós ligamos a TV, quando olhamos na internet, quando vimos os jornais, nós vimos tantas guerras. É nação contra nação, reino contra reino. É pai contra filhos, filhos contra os pais, irmão contra irmão. A guerra está espalhada no mundo, o ódio, o rancor está espalhado no mundo. São sinais que precedem a volta de Cristo. São sinais que precedem ao arrebatamento da igreja. Queridos, e mais do que nunca nós estamos vivendo todos esses sinais, estamos vendo tudo acontecer na nossa porta. Às vezes queremos ignorar, às vezes queremos dizer, não, isso não vai acontecer, isso é papo, quanto tempo isso já vem falando, quanto tempo já vem comentando sobre o arrebatamento, quando eu era criança já se falava, meus avós quando eram crianças já se falava, não interessa quanto tempo vai demorar, um dia é como se fosse mil anos, e mil anos é como se fosse um dia para Cristo, o certo é que Ele vai buscar a sua igreja. Não há por onde fugir, não há por onde se escapar, não adianta querer tapar um sol com uma peneira, a verdade está estampada nos jornais, a verdade está estampada, e antes que tudo aconteça, o mais interessante é que está escrito aqui antes que aconteça. Antes que venham as guerras, a Bíblia já falava milhares de anos atrás que as guerras viriam. Antes que viesse o ódio no coração do homem, a Bíblia já dizia que o ódio haveria. Antes do homem começar a ignorar os seus semelhantes, antes do homem deixar de amar o seu próximo, a Bíblia já dizia: por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos se esfriará. Não há por que fugir, não tem como fugir, é palavras de Cristo. Se você tem a sua Bíblia, que é sublinhada em vermelho nas palavras que Cristo falava, você vai ver que a leitura que eu estou fazendo está em vermelho, porque não foi nada mais, nada menos que o próprio Deus que falou. Versículo 8: porque se levantará nação contra nação, reino contra reinos, e haverá terremotos em diversos lugares. Não preciso nem detalhar este assunto. E haverá fome. Isto será princípio de dores, queridos. Os irmãos não fazem ideia, não fazem noção do que está para vir sobre a face da terra. A Bíblia diz: ai das grávidas que estiverem grávidas naqueles dias, ou aquelas que estiverem amamentando naqueles dias. A Bíblia diz que Deus vai abreviar os dias de sofrimento, por causa, sabe de quem? Por causa dos escolhidos. Porque senão ninguém suportaria, é a palavra que fala. É a Bíblia que diz. O sofrimento que há para vir sobre a terra, queridos, será de espantar a muitos.
Mas eu quero dizer uma coisa para os irmãos, todos aqueles que estiverem firmes na palavra de nosso Senhor Jesus Cristo, todos aqueles que estiverem com seus olhos voltados para a cruz do Calvário, todos aqueles que estiverem voltados para Cristo, vivendo a vida em santidade com eles, eu quero dizer, haverá a proteção de Deus sobre a tua casa, sobre a tua família, sobre o teu lar, haverá a proteção do Eterno. Olhai por vós mesmo, porque vos entregarão aos concílios e às sinagogas, e sereis açoitados, e sereis apresentados ante presidentes e reis, por amor de mim, para lhe servir de testemunho. Mas importa que o Evangelho seja primeiramente pregado entre todas as gentes. Quando vos conduzirem e vos entregarem, não estejais solícitos de antemão pelo que haveis de dizer, mas do que for dado naquela hora, isso falai, porque não sois vós que falais, mas o Espírito Santo que falará por vós. O irmão entregará à morte o irmão, e o pai entregará o seu filho, e levantar-se-ão os filhos contra os pais, e os farão morrer, e sereis aborrecidos por todos, por amor do meu nome. Aí vem o final do versículo 13: mas quem perseverar até o fim, este será salvo. As perseguições virão. As perseguições virão contra mim, contra a tua vida, virão contra nós. Mas se nós permanecermos fiéis até o fim, esses serão salvos. Queridos e amados irmãos, se você for fiel até o dia em que Jesus te chamar, você tem um galardão que te espera. Deus tem algo preparado para ti. As estrelas cairão do céu. A dor, a tristeza, o pavor assolará a humanidade. Mas para os salvos e redimidos do sangue do Cordeiro, aqueles que lavaram as suas vestimentas no sangue de Jesus, no Evangelho de São Mateus, no capítulo de número 25, e versículo de número 31, diz: e quando o Filho do Homem vier na sua glória, e todos os seus santos com eles, então se assentará no trono da sua glória. E todas as nações, escute, todas as nações, não é apenas o Brasil, não é apenas a Argentina, não é apenas o Chile, não é apenas os Estados Unidos, não é apenas a Índia, não. É todas as nações, estarão reunidas diante deles. E ele então apartará um dos outros, como pastor aparta os bodes das ovelhas. Já parou para imaginar e para visualizar esta cena? Quando o Filho do Homem vier na sua glória, nas nuvens do céu, a Bíblia diz que todo olho verá, e todas as nações estarão diante dele, e ele estará então separando, como pastor separa os bodes das ovelhas em um rebanho. Palavras de Jesus Cristo. O que é isso, queridos? É Deus olhar para toda a multidão e dizer: você é meu, você não é meu, você é meu, mas você não é meu. De que lado você está nessa noite? Se isso se sucedesse nessa noite, se o arrebatamento fosse agora, de que lado você se encontra? Porque ele vem. Jesus Cristo vem buscar a seu povo. E a Bíblia diz que depois ele separar os bodes das ovelhas, os salvos dos não salvos, ele porá as ovelhas na sua direita, mas os bodes ele colocará na sua esquerda. Então dirá o rei aos que estiverem à sua direita:
que é o lado que eu espero estar, queridos. Que é o lado que eu e você devemos estar naquele grande dia. O dia em que a trombeta soará. O dia em que Cristo começar a separar os escolhidos daqueles que não são. Os que estiverem à sua direita, Jesus olhará e dirá: vinde, benditos de meu Pai. Oh, glória. Aleluia. Vinde, benditos de meu Pai. E possuir por herança um reino que vos está preparado desde a fundação do mundo, onde a morte não haverá. Onde a tristeza não haverá. Onde os terremotos não assolarão mais ninguém. Onde a tua dor cessará, meu querido irmão. O teu reumatismo ficará aqui. O teu câncer ficará aqui. As tuas decepções ficarão aqui. E você vai adentrar no reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Ora vem, Senhor Jesus. É tempo de fazermos, queridos irmãos, uma análise das nossas vidas. E vermos como nós estamos vivendo. Porque nós estamos passando desapercebidos. As coisas estão acontecendo e você muitas vezes não está nem aí. Tem gente que nem sequer sabe o que está se passando no mundo. E sabe de uma coisa, não está lá fora, está aqui dentro. Porque aqueles que estão lá fora, queridos, eles são ignorantes, não conhecem a verdade. Mas o negócio é que eu e você conhecemos a verdade. Nós conhecemos a Bíblia. Isso são sinais. Vinde, benditos de meu Pai, possuí por herança o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Para mim e você conquistarmos esse reino, é necessário que façamos a vontade do nosso Jesus Cristo. E a vontade dele é essa: tive fome, me deste de comer; tive sede, me deste de beber; era estrangeiro e me hospedastes; eu estava nu e me vestistes; adoeci e fostes me visitar; estive na prisão e tu fostes me ver. Não basta apenas você viver uma vida íntegra diante dos olhos de Deus se você não praticar aquilo que Jesus gostaria que você fizesse. Quando você vê um mendigo na rua, quando você vê uma prostituta, quando você vê um ladrão, quando você vê um assassino, quando você vê um pobre miserável, quando você vê o clamor do pastor Cezino com relação à África, com relação ao Haiti, com relação aos miseráveis da terra. O pastor Cezino não está fazendo apenas para esses pobres. É como se Jesus estivesse dizendo: ei, eu estou aqui. Eu estou com fome. Eu estou com sede. Eu estou nu. Eu preciso que vocês me ajudem. A Bíblia diz que os santos dirão para que naquele dia: Jesus, quando nós estivemos com fome, quando nós estivemos com sede, quando estivemos nu, quando tu estavas na prisão, quando tu estivesses no hospital, quando?
E Jesus olhará para eles e dirá: quando vocês fizerem, ou quando vocês fizeram para um desses pequeninos, um desses miseráveis, um desses pobres, um desses que sofrem a perca, é como se vocês fizessem para mim. Na verdade, não estava lá. Na verdade, não era eu que estava lá, mas era um pobre miserável que tem uma alma preciosa igual a minha e a sua. E quando você fez ao miserável deste, você estava fazendo para mim. E por isso, tem um reino de glória. O reino que está preparado para você, onde a tristeza, onde a dor, onde a dificuldade, onde os problemas jamais haverão, jamais haverão, jamais haverão. Haverá apenas felicidade, haverá apenas gozo, haverá apenas amor no reino que nos aguarda. Se Cristo viesse hoje, se nós fizéssemos uma análise da nossa vida, como estaríamos? Estaríamos prontos? Estaríamos preparados? Será que nós apresentaríamos diante de Deus com as nossas vestes limpas? Rabacanda, rabassuri, candarai, uralamachore, candaribassai. Será que estaríamos prontos, queridos? Eu queria que você fechasse os seus olhos agora, baixasse a sua cabeça e começasse a fazer uma análise da sua vida. Ele vem. Os sinais estão dizendo que ele vem. A Bíblia diz que o dia e a hora ninguém sabe, o momento ninguém sabe, nem o Filho, nem os anjos, nem ninguém, mas os céus em breve ecoará o som da trombeta. Eu quero que você visualiza esse dia comigo. Salvos dos quatro cantos da terra estarão subindo ao encontro do Mestre. Ali você verá os indianos, aqueles que aceitaram a Jesus como único e suficiente Salvador. Em meio à perseguição, em meio ao fogo nas suas casas, em meio ao fogo nas suas igrejas, em meio às pedradas, eles se apresentarão lá. A Bíblia diz que ao toque da trombeta, os sepulcros darão seus mortos, o mar dará os seus mortos, aqueles que morreram em naufrágios, aqueles que os aviões caíram no mar e nunca encontraram os corpos, de repente em algum lugar deste mundo, o mar vai estar devolvendo as suas vidas, os seus corpos. Não me pergunte como, não me pergunte como. Está aqui, e se está aqui, eu acredito. Aqueles que o fogo destruiu, aqueles que foram torrados, que viraram pó, terão seu corpo, seus corpos formados, porque todos, todos se apresentarão diante dele. Não escapará ninguém. Todas as gentes de todos
os terremotos que já houveram na terra até os dias de hoje, que foram soterrados e ninguém sabe onde está. Esses também sairão, porque hão de se apresentar diante de Deus. Visualiza isso comigo. De que lado você está? De que lado você está? Ele vem, ele vem, ele vem, ele vem. Tavalamacanda, rabassuricando, rimachai. Sinta o Espírito do Senhor dizendo para você nessa noite: eis que eu venho sem demora, guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Ainda há tempo, irmão. Ainda é tempo. É tempo de nos consertarmos, de nos prepararmos. É tempo de olhar para nossas fraquezas, queridos. Todos nós temos as nossas fraquezas e as nossas debilidades, todos. Mas há uma misericórdia que nunca se acaba. Há uma misericórdia que nunca se acaba. E todo momento que você dizer assim: ó Jesus, me perdoa, Jesus. Jesus, eu sou falho, eu sou pecador. Todas as vezes que você dobrar o seu joelho e reconhecer as suas falhas, a Bíblia diz que Ele, com a sua misericórdia, está pronto para te perdoar e para te dar uma nova chance. Todos os momentos que você quiser. Rabaixar a gasúria. O som da trombeta, ele soará. E todos aqueles que estiverem preparados para subir com ele encontrarão com o Senhor nos ares. Serão recebidos pelo Senhor. Ali eu quero ver gente de toda parte do mundo. Nós vamos ver gente de toda parte, das terras, das tribos, das nações, das ilhas. Aquele povo que você nunca imaginava em conhecer um dia, você vai ver que eles estarão chegando diante do Cordeiro e dizendo: eu também fui salvo, eu também tive a oportunidade, eu também reconheci a Jesus como único e suficiente Salvador da minha vida. E eles estarão lá naquele dia. De que lado você está? Eu gostaria que você se colocasse em pé nesse instante. A volta de Cristo é uma realidade. Ontem eu estava escutando pelo rádio o culto em agradecimento à vida do irmão Nelson, pelos 25 anos que esteve na frente da mocidade. Há uma recompensa, irmão Nelson. Há uma recompensa pelo trabalho, pelo esforço. Há uma recompensa, pastor Cezino. Pastores que aqui estão, nosso querido pastor, lá do Mato Grosso, há uma recompensa. Há uma recompensa, Evandro. Juventude que está lutando para vencer o mundo, há uma recompensa. Meu querido irmão, minha querida irmã, você que luta todos os dias, há uma recompensa por essa luta. Há uma recompensa. Banda de música, há uma recompensa. Eu sei que não é fácil adorar o Senhor com seus instrumentos,
em uma área onde o adversário sabe muito bem e conhece e fazia para Deus. Eu sei que não é fácil, mas há uma recompensa. Coral, há uma recompensa. Adolescentes, jovens, crianças, irmãos, anciões, há uma recompensa para aqueles que permanecerem fiéis. Eu queria que você, que quer fazer um, que quer colocar-se diante de Deus nessa noite e dizer: Senhor, mais uma vez, não é que eu tenho dúvida da minha salvação, não é isso, mas mais uma vez, Senhor, eu quero me colocar na tua presença, para me consertar contigo, para dizer: Senhor, perdoa-me, e se esse dia for hoje, eu quero estar preparado, Senhor, para estar do lado direito da multidão, e não do lado esquerdo. Eu quero estar com as minhas vestes limpas, lavadas do sangue do Cordeiro. Você que quer fazer isso, eu gostaria que você saísse do seu lugar nessa noite e viesse até aqui à frente, que eu quero orar por você. Nós iremos orar por você. Os pastores estarão orando pela tua vida. Você que quer ter uma vida mais íntima com o Senhor, você que quer ter uma vida mais em consagração, mais, quer ter uma vida mais em sinceridade, irmãos, esta pequena palavra, sinceridade, que faz uma diferença tremenda na eternidade, e que se não a vivemos, de nada adianta nós amar e amar. É necessário ter sinceridade. Aleluia. Você que quer pedir sinceridade a Deus, meu nessa Deus. Noite. Olha lá, baixada. Aleluia. Aleluia. Olha lá, bacana. Aleluia. Sai do seu lugar, querido. Aleluia. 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 Sai do seu lugar agora. Por favor, vem aqui na frente. Cada culto o Senhor está falando conosco. Meus irmãos, é hora de conserto. É hora de tomarmos decisão. É hora de servirmos a Deus melhor. Não é hora de dormirmos. Não é hora de brincarmos de ser crente. Mas é hora de nós consertar a nossa vida. Jesus pode voltar numa hora que nós não esperamos. Ele vai voltar. Quem sabe tem alguma pessoa que não é crente, que deseja aceitar Jesus como Salvador. Tem porventura uma pessoa afastada da igreja, que quer reconciliar-se. Essa é a hora da tua oportunidade. Nós estamos diante do Senhor, num culto que a pregação da palavra foi bem estrenada para você. Dois pregadores essa noite. Onde está? Onde está a pessoa? Onde está a pessoa? Na galeria. Onde está a pessoa? Tem mais alguém? Como é que está a sua vida? A sua vida está certa com Deus? Está tudo bem? Tens mantido a tua comunhão com Ele? Queres renovar o teu pacto com Ele? Por favor, sai do seu lugar. Não importa a idade que você tem. Não importa se você é novo ou se você é velho. Não importa se você é sábio ou é ignorante. E não importa se você é obreiro ou se você não é. Como está a sua vida com Deus nesse instante? Jesus pode voltar. E quando Ele voltar, senhores, não adianta nós se justificar. Eu sou pastor. Porque naquele dia, não é o pastor que vai ser escolhido para subir. É quem estiver preparado. É o que Jesus me falou. Lá em pleno Santiago do Chile, dois andarão juntos,
um será tomado e outro será deixado. Aleluia, tem mais alguém? Aí do lado de fora, tem mais alguém? Nós queremos orar por você. É uma oportunidade que Deus está te dando. É hora de nós correr aos pés de Cristo e pedir: Senhor, me ajude. Senhor, me ajude. Eu sou fraco, mas Tu é forte. Tu és um Deus poderoso. Sai do seu lugar e venha cá, que nós vamos orar por ti. Os homens de Deus estão aqui esperando a sua vinda para impor a sua mão sobre você e orar em teu favor. Aleluia. Nós vamos orar nesse momento. A igreja levanta sua mão para o céu e nós vamos orar nesse instante em favor desses irmãos tão sensíveis à voz da pregação, tão sensíveis à voz do Espírito que aqui na frente vem. Senhor, eu quero melhorar. Se alguma coisa tem de errado na minha vida, Pai, eu peço perdão e quero que Tu me abençoe, que eu possa vencer as minhas fraquezas. Nós vamos orar. Senhor, neste momento, Jesus, aqui está o Teu povo diante de Ti. Após ouvirmos a Tua palavra, querido Jesus, a seriedade da Tua vinda é uma realidade, Pai, que está para acontecer a qualquer instante. A terra ficará surpresa com a notícia do desaparecimento, o desaparecimento de um povo, o desaparecimento da igreja. Senhor, receba-nos, por favor. Nós te pedimos misericórdia, te pedimos perdão e que Tu nos abençoe, que Tu nos ajude a estarmos preparados para este dia que está para acontecer. Ó Jeová, pelo Teu grande amor, não nos deixa aqui, não nos deixa aqui, não nos deixa aqui, Senhor, mas que possamos estar pronto para subir e estar nas mansões celestiais. Queremos estar nas bodas do Cordeiro, juntamente com a família, aqueles que não são queridos, nós queremos estar reunidos lá. Jesus, Tu vem nos buscar, a verdade é que Tu vem nos buscar. Nós Te louvamos, abençoe esse povo que aqui contrito estão vindo à frente com humildade, Senhor, dizendo: Jesus, eu preciso de Ti, eu preciso de Ti, eu preciso de Ti. Receba essas vidas, sim, meu Pai, receba essas vidas. É nossa oração que estamos fazendo em nome de Jesus, que vive para todos sempre. Aleluia, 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 aleluia. Dê um abraço ao seu irmão agora, abrace ele, dizendo: irmãos, nós vamos nos encontrar nas nuvens dos céus. Até o encontro nas nuvens, tome assento um instantinho. E nós temos um trabalho a fazer agora, em nome de Jesus. Aleluia. Maravilha. Eu peço que chegue aqui na frente. O irmão Alceu e a irmã Marlene, que estão completando 30 anos de casados. Irmão Alceu, fui eu que fiz o casamento deles. Estou velhinho, né? Barbaridade. Faz 30 anos. Esse casal, eu casei eles, viu? Fazem 30 anos, passa depressa o tempo, né, Alceu? Que barbaridade. Nós vamos orar por eles agora, agradecendo a Deus por esse maravilhoso casamento que fizeram, e por essa união, que só a morte que vai separar. Só a morte, né? Um casamento que vão vencendo 10 anos,
25 anos, bodas de prata, 30 anos, 50 anos, bodas de ouro, 30 anos, o que quer dizer? 30 anos, qual é a festa que vão fazer? 30 anos é boda de diamante, pérola, pérola, olha aí, ó, bodas de pérola, coisa maravilhosa, né? Vocês venceram até aqui, graças a Deus, a razão de nós orar, de agradecer, e eu também, 30 anos, foi eu que fiz o casamento, estou aqui vivo ainda, não é? Vou ter o prazer de orar por eles nesse momento. A igreja fica em pé nesse instante. Enquanto isto, o pastor, o nome, a chamada desse povo para vir receber a oração também. Eu vou orar por esse casal, irmão Alceu e a sua esposa. Que Deus os abençoe. Em primeiro lugar, meus parabéns por vencerem e estar aqui, recebendo a oração e pedindo que Deus continue abençoando vocês até que a morte os separe. Aleluia. Senhor Jesus, nós agradecemos a Ti pela vida do irmão Alceu e sua esposa. Eles estão aqui, Jesus, para agradecer pelos 30 anos de feliz matrimônio que eles estão tendo, Senhor. E neste momento aqui diante do altar, eles pedem a oração de agradecimento pelas vitórias conquistadas. Agora nós rogamos, Pai, eles ainda têm muitos anos pela frente, nós pedimos que essa união seja contínua até que a morte os separe. Nós oramos e pedimos as bênçãos dos céus, em nome de Jesus, porque vive e reina para sempre. Amém e amém. Que Deus continue abençoando ao céu. Deus continue abençoando, querida. Aleluia. Aleluia. Agora vamos receber aqui na frente os seguintes irmãos. Irmão Ladir Vieira, presbítero Célio Machado, presbítero Valdemar Zeferino, Astrogilda Mafra, presbítero Antônio Júlio Mafra, Heber de Oliveira, presbítero Braz Miranda e esposa, Jairo Rocha, Onélia Machado, Pedro da Silva, pastor Fernando Álvares, Damori Modas, Walter Emílio Prado, Kátia Prado, Maria Borba Correia, Marcos Negro Gonçalves, Adão José da Silva, nós chegando aqui na Priscila frente, irmãos. Pereira dos Santos, Vilma Bordim, Eliezer Vieira, venha receber a oração. Débora Machado, Eliseu Ventura e família, Manuel Conceição e esposa, Elusai Suzana Onofre Conceição, Valda Medeiros de Carvalho, Elton Felipe Ferreira, Selma Zeferino e Rosimari Domingos Rosa. Os irmãos que foram chamados, se tiverem presente, eu gostaria que você viesse aqui, porque nós queremos orar em seu favor, agradecendo porque vocês têm sido fiéis aos vossos compromissos com a igreja. Vocês são dizimistas na casa do Senhor, e por essa razão nós queremos orar agradecendo a Deus por vossa vida e pedir que Deus continue vos abençoando no decorrer dos vossos dias, da maneira que vocês têm se portado diante da palavra do Senhor, que diz: trazei todos os dízimos à casa do tesouro e faça a prova de mim se eu não abrir a janela dos céus, e por vossa causa eu repreenderei o devorador, o migrador, o cortador, peste, fome, miséria. O Senhor abençoa a cidade, abençoa o município, abençoa o estado e abençoa a nação por vossa causa. Por vossa causa é que Deus tem segurado o Brasil, porque esses 40 milhões de evangélicos dizimistas é razão que esse Brasil continua próspero, 191 milhões de habitantes. Graças a Deus pela igreja que dizima, pela igreja que contribui para o engrandecimento do reino de Deus e o avanço dele por toda parte da terra. Que Deus abençoe, meus irmãos. Continue assim, porque Deus tem bênçãos maiores para vocês também. Depois dessa oração, eu quero dar o último aviso, e aí nós vamos despedir o culto, agradecendo aos pastores que vieram do Mato Grosso. Desculpe por não ter dado oportunidade para os senhores, mas eu convido para terça-feira o pastor vir aqui pregar para nós, tá bom?
terça-feira. Eu quero que o pastor venha aqui para trazer a mensagem de Deus para nós, terça-feira. Não tem como? Ah, já tem compromisso, que pena. Mas, se puder, nós estaremos aqui para vos receber, para você dar uma, trazer uma palavra de Deus para todos nós. Senhor Jesus, nós agradecemos a Ti, meu Pai, por essas vidas que são fiéis a Ti, pelos dízimos que eles trazem à casa do Senhor. Nós Te louvamos, Pai. O dízimo que eles trazem é para sustentar a Tua obra. Nós Te agradecemos, Pai, porque se há prosperidade na Tua casa, é porque o Teu povo são prósperos também. É que a Tua mão tem se estendido para abençoar de uma maneira muito especial. Nós Te louvamos e nós Te glorificamos. Continue derramando sobre eles as bênçãos. E que a Tua palavra diz que a janela dos céus se abre e a bênção de maneira tal que dela vem a maior abastança. Nós oramos e agradecemos por suas vidas, livres das enfermidades, de toda a peste e de todo o mal, de assaltos e de tudo o que é desagradável, porque a promessa de Deus, ó Pai, é que eles são abençoados e cuidados e protegidos. É a nossa oração em nome de Jesus. Amém e amém. Muito obrigado, irmãos. Deus continue vos abençoando. A recompensa que dá é o Senhor. Atenção, meus irmãos. Escuta a notícia que veio agora para mim aqui. Tem aí um irmão. Eu quero que os irmãos agora, por favor, use de misericórdia com esse irmão. E de amor para com ele. Porque ele quer abençoar os haitianos. Mas tudo o que ele tem é umas 100 cocadas que ele está doando para não levar para o haitiano. Mas como não podemos levar as cocadas, ele quer que os irmãos adquiram a R$2 cada um. Não deixe ele levar para casa e nem deixar por aí, porque ele fez uma doação. E eu não posso comer cocada porque sou diabético, então a cocada vai me prejudicar muito mais. E também dar, eu não gostaria que os irmãos comessem de graça, que os irmãos dessem R$2 cada um e abençoassem os irmãos haitianos. Ele está aqui do lado de fora esperando vocês. A hora que passar, pega uma cocadinha, dá R$2 e vai embora comendo essa cocadinha. Leva 10 cocadas de uma vez para dar para os filhos também. Dia 21, começamos aqui o grande simpósio das mulheres. As inscrições ainda estão em aberto para vocês fazerem as inscrições. Meus irmãos, vai ser uma festa muito linda, e aquele que não se inscrever, que não participar, vai chupar o dedo, porque a bênção do Senhor é para aqueles que vão participar. Que Deus abençoe de uma maneira muito especial. Terça-feira, consagração para os obreiros. Quarta-feira, nós temos a reunião dos jovens casais. Irmão Wesley, que está na direção agora, todos comparecendo no salão de reunião, porque é a primeira reunião que ele quer fazer. Quinta-feira, o culto de quinta-feira, é dia 21, hein? Quinta-feira é aberto para toda a igreja assistir. Toda noite, sábado e domingo, é para toda a igreja assistir as preletoras pregando. Durante o dia, é para as inscritas, mas à noite, para todos de um modo geral. Vamos ter aqui um grande encontro, muito especial, muito maravilhoso. Que Deus abençoe a todos, queridos irmãos. E agora, ao encerrar, os irmãos tenham cuidado ao sair, para não se esbarroarem aí, porque é meio apertadinho e os carros são bastante também. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo esteja sobre todos, hoje e para sempre. Amém. Se Deus é por nós, que possamos ter uma semana de muita paz, de muita bênção.